Boa tarde. Hoje é terça-feira, 7 de junho, e o Senado Notícias está no ar. As lideranças do Senado estão discutindo hoje medidas para reduzir o preço dos combustíveis. O presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, publicou uma mensagem no Twitter sobre o assunto. Ele escreveu: Política se faz com diálogo, busca de consensos e priorizando o melhor para os brasileiros. O Senado não se apartará desta e de nenhuma questão importante ao país. Ontem à noite, o presidente do Senado participou de uma reunião no Palácio do Planalto para conter o preço dos combustíveis. As medidas anunciadas incluem desoneração de gasolina e etanol. A União pode zerar os tributos federais sobre gasolina e etanol, que são PIS, COFINS e CID, se os estados reduzirem o ICMS a 17%, conforme prevê o projeto de lei complementar 18 de 2022, já aprovado na Câmara dos Deputados e cujo relatório pode ser apresentado nos próximos dias pelo senador Fernando Bezerra Coelho. Nesse caso, perdas na arrecadação dos estados serão ressarcidas pelo governo federal. Essas medidas foram anunciadas após reunião no Palácio do Planalto com o presidente Jair Bolsonaro, ministros e os presidentes da Câmara e do Senado. Também na gasolina e no etanol, lá no projeto de lei complementar, cai para 17% do ICMS e o governo federal se dispõe a zerar o seu tributo federal, PIS, COFINS e CID. O preço é 100. Só que tem um imposto de 5 federal que nós já eliminamos e vamos eliminar agora sobre gasolina, havíamos eliminado sobre diesel, e tem mais 5 dos estados. Mas nós vamos ressarcir os estados, transferindo receita para eles, de forma que eles não tenham essa perda de arrecadação. O presidente da Câmara ressaltou que o ressarcimento aos estados precisa constar de uma proposta de emenda à Constituição. E o presidente do Senado disse que as medidas serão analisadas pelos senadores. Esperamos, como é democrático, que o Senado, e esse apelo a gente já fez publicamente nas conversas, tenha a tranquilidade, a autonomia, a sensibilidade na aprovação do PLP 18 e que nós, após isso, tramitaremos uma PEC que autorize ao governo federal a ressarcir os estados que estiverem à disposição para zerar esses impostos estaduais. Acolhemos as reivindicações do Poder Executivo, levaremos ao Senado Federal, a todos os senadores, para a apreciação do PLP 18 e das medidas legislativas, eventualmente de índole constitucional, as propostas de emenda à Constituição, para poder fazer valer essas iniciativas do governo federal e, dentro do diálogo, que é muito amplo no Senado Federal, buscar então se ter o consenso que possa convergir os interesses. Ainda sobre os preços dos combustíveis. O Senado deve analisar nesta semana a medida provisória que muda a incidência de PIS/COFINS sobre o etanol e permite a venda direta do produto aos postos, numa tentativa de baratear o preço. O caminho que o álcool usado como combustível percorre da produção, ou seja, das destilarias, até o tanque dos consumidores, passa pelo distribuidor, o que acaba contribuindo para o aumento do preço final. No ano passado, o Congresso aprovou uma medida provisória que permitia a venda direta de etanol dos produtores e importadores para os postos, sem passar pelo distribuidor. Mas esse trecho da MP foi vetado pelo governo, porque durante a tramitação foram incluídas as cooperativas de produção e de comercialização, que já tinham direito à redução de PIS/COFINS em suas operações. Segundo o governo, isso geraria uma renúncia fiscal sem previsão orçamentária. Essa nova MP, já aprovada pela Câmara e que começa a ser debatida no Senado, volta a permitir que empresas comercializadoras e importadores de etanol hidratado vendam o produto diretamente aos postos de combustíveis, sem ter de passar pelas distribuidoras. A medida exclui restrições comerciais da cadeia produtiva do etanol hidratado e provoca uma reorganização dessa cadeia. Como resultado, permite, por exemplo, que o agente produtor desse combustível comercialize diretamente com o revendedor varejista,
como também com o transportador revendedor retalhista e com o mercado externo. O Fórum Nacional Sucro Energético, que reúne produtores de cana, açúcar e etanol, comemora a nova MP. O nosso produto, né, o etanol hidratado, ele não tem nenhuma modificação até chegar ao consumidor, até chegar aos tanques dos veículos. E dessa forma, então, foi proposto que a gente regulasse, então, a venda direta de etanol hidratado do produtor diretamente para o posto revendedor e dessa forma poder dar mais eficiência a todo esse processo. A medida provisória também faz ajustes na cobrança do PIS/PASEP e da COFINS sobre a cadeia de produção e de comercialização do etanol combustível. Com essa diminuição do PIS/COFINS, o governo federal tenta diminuir o preço do álcool na bomba, né, e aumentar a concorrência, coisa que não conseguiu só com a medida provisória do ano passado. E esse ano é a tentativa com a redução de impostos. O texto também autoriza as cooperativas de produção a participarem dessa venda direta. Estabelece regras de tributação para a venda direta aos varejistas. O texto também estabelece uma sistemática tributária aplicável à venda direta de etanol pelas cooperativas de produção e comercialização, equalizando a carga tributária dessas vendas realizadas pelas cooperativas com as efetuadas pelas demais pessoas jurídicas, evitando-se assim distorções concorrenciais. E para as 16h está marcada a sessão plenária do Senado, que deve analisar 5 itens. Vamos conferir a agenda aqui no telão. O primeiro item da pauta cria a campanha Junho Verde sobre conservação dos ecossistemas e controle da poluição e da degradação ambiental. Outro projeto inclui o rastreamento de sintomas depressivos em gestantes nas ações de pré-natal. Os senadores podem votar o projeto que reconhece a marcha de resistência do cavalo crioulo do Rio Grande do Sul como manifestação da cultura nacional. Está na pauta ainda um acordo com El Salvador para a cooperação em defesa. E um outro acordo internacional sobre trânsito de serviços aéreos. Como vimos na agenda, os senadores podem votar hoje um projeto que cria a campanha Junho Verde. O objetivo é chamar a atenção para a importância da sustentabilidade. Por causa dessa campanha de conscientização, o Senado está com uma iluminação especial da cor verde até o fim do mês. A nova iluminação marca o início da campanha Junho Verde, que alerta sobre a importância da conservação dos ecossistemas, do controle da poluição e sobre a degradação dos recursos naturais. A cúpula do Senado ficará esverdeada até o fim do mês. A proposta de criação da campanha Junho Verde altera a Política Nacional de Educação Ambiental em âmbito federal, estadual e municipal, para divulgar a importância da preservação ambiental na vida das pessoas. A importância do meio ambiente saudável, da poluição do ar, da poluição das grandes cidades, enfim, todos os tipos de contaminação e poluição que incute no maior adoecimento da população, não é? E da destruição desse patrimônio inestimável que nós herdamos de muitas e muitas gerações. Ele é muitíssimo importante. O projeto também determina que os meios de comunicação do Senado deem prioridade a informações sobre políticas públicas, campanhas educativas e iniciativas como projetos de proteção e preservação ambiental, com ênfase em boas práticas de sustentabilidade. Outra proposta que pode ser analisada pelo plenário nesta semana é o projeto que cria a Lei Geral do Esporte. A Lei Geral do Esporte é um projeto que tramita no Senado desde 2017 e busca reunir numa só legislação todas as leis referentes às práticas esportivas no Brasil e deve alterar algumas dessas normas. O projeto, relatado pela senadora Leila Barros, foi aprovado pela Comissão de Educação, Cultura e Esporte e recebeu o apoio de senadores e atletas. Será um marco muito importante na legislação esportiva
brasileira. Então. Nós apoiamos sim, e é de fundamental importância essa lei geral do esporte, porque dá diretrizes não só para o governo federal, mas para o estadual e municipal, para que eles possam ter políticas públicas, para que crianças, adolescentes com e sem deficiência comece no esporte. É um avanço enorme essa lei geral do esporte que Vossa Excelência conduz. No projeto está prevista a criação do Sistema Nacional do Esporte, que fica encarregado de gerir e promover políticas públicas que incentivem a prática esportiva em todo o país. Além disso, cria o Fundo Nacional do Esporte, que deve cofinanciar essas atividades junto a estados, DF e municípios. Nós temos aí atletas olímpicos aí que não tem nem patrocínio até hoje, cara. Que terminou a Olimpíada, não consegue passagem. Quando consegue a passagem, não tem dinheiro para se manter nos hotéis, né? na competição. Nem a taxa de inscrição muitas vezes não é paga. E eu tenho certeza que com essa matéria aprovada, nós teremos um esporte mais valorizado. O texto também propõe criar a ANAESporte, um órgão que deverá formular e executar políticas públicas para combater o racismo no ambiente esportivo. Em outro ponto, a matéria cria medidas que buscam diminuir as diferenças nos incentivos dados a atletas masculinos e femininas. A gente luta porque essa causa, no esporte principalmente, venha a ser o direito igual do homem e da mulher, né, que tem o mesmo salário, que tem o mesmo direito, que tem o mesmo respeito. A gente precisa de mais participação das mulheres nessas entidades, na área de gestão, na área dos conselhos deliberativos, consultivos, e a gente percebe que esse número é muito reduzido. Então, a lei geral, ela vem também para trazer essa paridade, né, esse movimento de equidade a esse movimento, ao setor esportivo, que eu acho que é fundamental. A Lei Geral do Esporte também dispõe sobre a legislação trabalhista de atletas, políticas de prevenção ao doping, direitos de imagem e liberdade de expressão às pessoas envolvidas em competições esportivas. Após aprovado pela comissão, o texto seguiu para votação no plenário do Senado, em caráter de urgência. A Subcomissão Permanente de Proteção ao Pantanal fez audiência pública para debater políticas e estratégias de desenvolvimento sustentável para o Pantanal, em Cuiabá, Mato Grosso. A audiência pública foi parte da programação do Fórum Internacional de Turismo do Pantanal, que começou nesta segunda-feira em Cuiabá. Os participantes avaliaram a situação ambiental da região e fizeram propostas para o desenvolvimento sustentável. O debate foi promovido pela Subcomissão Permanente de Proteção ao Pantanal do Senado e pela Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa do Mato Grosso. Nós não queremos plantar soja no Pantanal. Nós não queremos plantar cana-de-açúcar no Pantanal. Nós não queremos colocar PCH no Pantanal. Nós não queremos colocar usina de álcool e açúcar no Pantanal. Não queremos colocar carvoaria no Pantanal. E isso vai estar no corpo da lei, dizendo que não poderá acontecer isso dentro da planície alagada do Pantanal. Por quê? Porque o que nós queremos lá é o pantaneiro e é o turista e é o turismo. Nós queremos ter de volta ali o povo pantaneiro, nós queremos ter o turismo aliado a isso e, para isso, nós precisamos rever as leis existentes. O senador Wellington Fagundes, presidente da subcomissão do Senado, falou sobre a importância de unir todas as regiões que compõem o Pantanal. Nós estamos aqui para discutir, inclusive, um Pantanal único, né? Um Pantanal em que os dois estados, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, temos essa responsabilidade aqui no Brasil, mas também um país líder aqui no Mercosul, da América do Sul, junto nessa liderança com a Bolívia, o Paraguai e até parte da Argentina. Segundo a lista Hansard, o Pantanal está entre uma das áreas úmidas de maior importância mundial por sua biodiversidade biológica, por regular regimes hidrológicos de todo o continente e ainda contribuir para a estabilidade climática do planeta. Além do seu valor para a vida, beleza por aqui é o que não falta. O que poderia ser visto como um pântano de difícil acesso
É, na verdade, um dos mais belos paraísos ecológicos do planeta. O senador lembrou que está em tramitação o projeto de criação do Estatuto do Pantanal. A proposta aplica a legislação ambiental atual na proteção do bioma e propõe políticas públicas integradas entre os estados pantaneiros, além de instrumentos de planejamento ambiental. Nós queremos aperfeiçoar a legislação, por isso propusemos o Estatuto do Pantanal, mas não queremos fazer nada que não seja em harmonia, principalmente aqui com a Assembleia Legislativa de Mato Grosso e do Mato Grosso do Sul. Então, vocês têm todo o direito e até o dever de dar essa celeridade, né, para que a gente possa, inclusive, ir, digamos, na mesma linha do trabalho que vocês vão estar fazendo aqui na Assembleia. Uma semana nacional para chamar a atenção para a ocorrência de hemangiomas e anomalias vasculares e estimular o tratamento. Projeto nesse sentido foi aprovado nesta terça-feira na Comissão de Assuntos Sociais. Hemangiomas e anomalias vasculares são tumores benignos e outras mudanças que podem se manifestar nos vasos sanguíneos a partir dos 30 dias após o nascimento. A Semana Nacional de Conscientização ocorrerá a cada ano na semana em que cair o dia 15 de maio. A ideia é desenvolver atividades que possam alertar a sociedade e os profissionais da saúde para identificar e estimular o tratamento dessas anomalias. Primeiro, promover o conhecimento da população acerca dos hemangiomas e de outras anomalias vasculares. Segundo, informar os pacientes sobre as formas de tratamento, diagnóstico, prevenção e outros aspectos de interesse. Terceiro, desenvolver ações de prevenção, de detecção precoce e de tratamento. Quarto, capacitar os recursos humanos dos serviços de saúde acerca do manejo adequado dos hemangiomas e das anomalias vasculares. Quinto, combater o preconceito e a discriminação por meio de campanhas de esclarecimento. Sexto, promover outras ações definidas pelos gestores públicos de saúde. No Dia Nacional da Liberdade de Imprensa, hoje, senadores cobram respostas das autoridades sobre o desaparecimento do jornalista inglês Don Phillips e do indigenista brasileiro Bruno Pereira, na Amazônia. Para eles, o episódio mancha a imagem internacional do Brasil. A Comissão de Direitos Humanos do Senado encaminhou ofícios à Superintendência da Polícia Federal no Amazonas, à Polícia Civil do Estado e à FUNAI, pedindo informações sobre as buscas ao indigenista Bruno Araújo Pereira e ao jornalista inglês Don Phillips, que faz cobertura sobre meio ambiente para diversos veículos de comunicação. Eles visitavam comunidades indígenas ribeirinhas no Vale do Javari, no Amazonas, região conhecida por invasões de caçadores, pescadores, madeireiros e garimpeiros, e desapareceram quando se dirigiam de uma comunidade para outra. O alerta sobre o desaparecimento foi dado em uma nota assinada pela União dos Povos Indígenas do Vale do Javari, Univaja, e pelo Observatório dos Direitos Humanos dos Povos Indígenas Isolados e de Recente Contato. As duas organizações dizem que eles receberam ameaças durante a visita às comunidades. E há denúncias de que o indigenista Bruno Araújo já vinha recebendo ameaças em função do trabalho com líderes comunitários na região. Já me dirigi formalmente por ofício a essas instituições para que elas cumpram o seu papel e deem ao Brasil e ao mundo uma resposta urgente sobre esse caso da mais absoluta gravidade que ocorre mais uma vez no governo Bolsonaro, que pouco se preocupa em não somente garantir a integridade das terras indígenas, a preservação da floresta amazônica, mas, acima de tudo, respeito aos direitos humanos. O caso repercute na imprensa nacional e internacional. Muitos jornais estrangeiros destacaram as ameaças que o indigenista vinha sofrendo.
Pelas redes sociais, senadores de vários partidos se manifestaram. A senadora Elisiane Gama disse que é preciso que o governo brasileiro traga com rapidez informações sobre o desaparecimento e lembrou que a tensão na região tem crescido devido ao garimpo ilegal em terras indígenas. O senador Randolfe Rodrigues disse que enviou o ofício aos Ministérios da Justiça e Defesa pedindo todos os recursos possíveis para a solução do caso. A indiferença não é uma opção. Bruno estava sob ameaça, escreveu ele. A senadora Simone Tebet reforçou que ambos sofreram ameaças por denunciar invasões e estão desaparecidos. O presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, também se manifestou. Ele disse ter recebido com grande preocupação a notícia do desaparecimento da dupla e que vai continuar acompanhando as operações de busca na expectativa de que serão feitos todos os esforços para a elucidação do caso. Outros senadores manifestaram preocupação com a imagem internacional do Brasil e com a liberdade de imprensa, justamente no dia em que ela é comemorada. O governo tem que dar pronta resposta, né? Tem que oferecer resposta a esse questionamento que passa a ser internacional. A nossa imagem já está muito arranhada internacionalmente em razão da depredação ambiental que ocorre na Amazônia, o tratamento também de minorias como indígenas. Isso é uma repercussão internacional que provoca um enorme desgaste e é preciso que o governo ofereça resposta. Nós temos que acompanhar os fatos dentro da realidade. E a imprensa tem tido uma responsabilidade muito grande no Brasil de levar as informações corretas à população brasileira. Por isso, todos nós estamos preocupados com isso, porque pode ser um simbolismo de ataque contra a liberdade da imprensa, o que nós não podemos aceitar de modo algum. A comissão de juristas que ajuda o Senado na elaboração de um anteprojeto para regulamentar a inteligência artificial no Brasil vai fazer nesta semana um seminário internacional para debater o tema com especialistas de outros países. Robôs, carros automatizados, computadores médicos e todas as formas de inteligência artificial estão sendo debatidas no Senado desde o fim de março. A comissão de juristas, que está elaborando um anteprojeto para subsidiar os senadores na regulamentação da IA, já realizou 12 painéis com especialistas de todo o Brasil. Agora, vai debater as experiências de outros países em um seminário internacional com 7 painéis para conhecer as propostas e soluções já encontradas. Cada vez mais é necessário verificar, estudar esses mecanismos, verificar seus riscos potenciais e procurar trazer confiança e transparência na sua utilização. Porque senão pode haver vários riscos à pessoa, sobre vigilância, discriminação, efeitos sobre erros em diagnósticos médicos. E isso envolve direitos fundamentais. O seminário internacional começa na quinta-feira, às 9h. Os temas dos painéis já estão definidos. Democracia e direitos fundamentais. Desafios da regulação de inteligência artificial, experiências comparadas, transparência, viés e devido processo na tomada de decisão automatizada. Na sexta-feira, os temas serão proteção de dados e regulação de IA, técnicas regulatórias e abordagem baseada em risco, mercados e expertise, perspectivas setoriais em IA. E o último painel sobre sistemas de responsabilização. Até o mês de agosto, os juristas devem apresentar ao Senado a proposta de um anteprojeto de marco regulatório para a inteligência artificial no Brasil. É fundamental ampliar esse debate com a sociedade, ampliar esse debate também com a comunidade técnica, para que essa importante missão da Comissão de Juristas e do Congresso Nacional possa ser cumprida com êxito. Missão essa que exige o cumprimento dos direitos fundamentais, a concretização da dignidade da pessoa humana e também a promoção da inovação. Ficamos por aqui.
Você pode rever as reportagens desta edição na nossa página na internet, senado.leg.br/tv. Muito obrigado pela sua companhia e até a próxima.